Veja um boi o que é uma vaca. Putz, que mogo do cuspa. Então, já. Espera. Olha isso, vai cair, caralho! Olha isso, estúpido, sai daí, caralho! Dá uma luz, Paulinho! Ok! Quantos gramas? Oh, ficaste mesmo pelos 25, pá. Tá bom. Só lá para ver se tá bom. Tá bom. 25, é mais que 25. Thank you.